cake. Oh shit, here we go again. Para com essa... Tomou na jabiraca. Disney perdeu 123 bilhões em valor de mercado em 2022, com as ações caindo 44%. Pior queda desde 1974. Hasbro tenta fazer um crowdfunding do Sabre da Riva, a terceira irmã da série Obi-Wan Kenobi, mas não consegue atingir a meta de US$5 mil. Fracasso total. Disney perdeu 250 milhões com Lightyear e Mundo Estranho. Disney iniciará demissões, congelamento de contratações direcionadas à limitação de viagens. Disney Plus cancela a série Willow após primeira temporada. A Lenda do Tesouro Perdido após primeira temporada também é cancelada no Disney Plus. Homem-Formiga e a Vespa. Quantumania tem a pior queda de bilheteria no MCU. Peter Pan e Wendy têm nota pífia no Rotten Tomatoes e outros agregadores de nota. Disney Plus perde mais de 4 milhões de assinantes no início de 2023. Acionistas processam a Disney por se sentirem enganados e apontam fraude. Depois de tudo isso, meus queridos heróis, roda a vinheta. Está no ar, heróis e Olá, queridos heróis! Sejam muito bem-vindos ao canal Heróis e Mais, eu sou o Tony Blake. E eu sou o Elvis Ventura. E esse é o canal que fala sobre heróis e muito mais da cultura pop pra você. Nós já falamos aqui várias vezes que sim, a Disney está com problemas sérios. Problemas muito sérios e não é por conta da economia do mundo. Devido ao problema sanitário que o mundo teve, blá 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 blá. Isso faz parte da equação, sim. Todas as empresas, todas as pessoas sofreram bastante. Com exceção de empresas que venderam aquelas coisas que injetam nos outros, né? Com exceção, essas empresas aí, meu querido, ficaram trilionárias. Exatamente. Mas as outras empresas que não estão aí nessa linha tiveram prejuízo. Isso está na conta da Disney, sim, assim como em todas as outras empresas. Mas o maior problema, criatividade, é um problema de produto, de qualidade. E isso se deve principalmente à ideologia de produtores. A ideologia dos chefes, a ideologia do CEO. Essa ideologia que domina hoje a Disney e vários outros estúdios faz com que o público não queira esses produtos. Uma coisa, meus queridos heróis, eu gostaria de alertar a você, falar pra você, esclarecer um pouco. Já fui gerente de supermercados, do varejo, mais de 10 anos. Trabalhei na gestão de pessoas e gestão de produto. Venda. Trabalhei com venda, principalmente no varejo. Elvis, quando você tem um produto e você viu que tem uma crise, por exemplo, a crise sanitária que o mundo teve, uma crise econômica, você tem que fazer o quê? Se reinventar, focar no seu produto, tentar fazer o seu produto melhorar, beleza? Isso é o ponto. A Disney, ao invés de ter feito o seu produto melhorar, as pessoas estavam em casa. Para assistir ali, muito mais do que numa situação normal do mundo. Mas na crise sanitária, as pessoas estavam assistindo. O Disney Plus surgiu aqui pro Brasil em 2019, se eu não me engano, novembro para dezembro aí, e, nossa, surgiu uma história de que era o stream mais barato do mundo e que todo mundo tava assinando. E nós vamos falar sobre isso, né, aqui. Sobre assinaturas, sobre mentiras. Então, numa empresa, você tem que melhorar o seu produto. A Disney não melhorou, ela piorou o produto que ela vende. O Disney Plus, o Disney Studio, piorou o produto. E eles estão agora colhendo frutos disso, entendeu? O normal que era para eles fazerem, melhorar o que tinha ali, eles pioraram, trazendo a ideologia deles para dentro das casas. E isso, as famílias, o povo reconheceu e rejeitou.
Antes da gente continuar esse bate-papo aqui com vocês, não esquece de curtir, compartilhar e colocar a opinião de vocês sobre toda essa novela aí da Disney. Será que Bob Iger será demitido da chefia? Será? Mas a gente sabe que o outro cara que foi demitido tá no meio desse embrólio todo. E pra você aí que tá perdido, sem saber o que fazer para aumentar os seus ganhos durante o mês, saiba que adquirir habilidade é a única maneira certa de você melhorar as suas possibilidades de ganho, beleza? É certo. Se você tem a habilidade certa, a habilidade necessária, você será contratado. Vai aqui no comentário fixado e tem o curso B-Way do professor Jonas Bressan. Inglês hoje é uma das habilidades mais importantes para você. Mas fica até o final do vídeo que a gente vai falar mais sobre esse curso incrível lá da B-Way do professor Jonas Bressan. Acionistas processam a Disney por se sentirem enganados e apontam fraude. Acionistas de The Walt Disney Company se uniram nos Estados Unidos para entrar com uma ação coletiva contra a empresa, após se sentirem enganados. O processo busca indenização, alegando que o CEO Bob Chapek facilitou um esquema de fraude para ocultar os altos custos associados à Disney. Cara, a gente já falou aqui várias vezes, esses streamings, essas empresas não vão divulgar realmente os seus dados, cara. Audiência. Meu Deus do céu. Não. Cara, os caras estão mentindo pros acionistas. E imagina pro público. Quando a gente traz uma notícia aqui, Disney perdeu tanto, aconteceu isso. Quando vem uma notícia pra imprensa de uma empresa que está perdendo valor ou que perdeu alguma coisa, pode ter certeza que o valor é muito maior e pode ter certeza que isso já vem há muito tempo. Porque quando vaza, quando vai para a imprensa, é porque a empresa não vai conseguir mudar o quadro e isso vai estourar. É assim que as coisas acontecem. Então, quando a gente vem, dá uma notícia e mais na frente se concretiza pela grande mídia, parece que a gente tem bola de cristal. Sim. Mas na verdade não é isso, a gente só usa a lógica. Empresas não vão falar para o mercado que estão com problemas. Isso é a regra básica, meu querido. As empresas estão competindo, principalmente nos Estados Unidos, que lá, meu querido, a competição é destruidora. Sim. Tem lobby político? Tem. Empresas como a Disney têm mais acesso a deputados, a grana do governo, essas coisas? Tem. Mas não é igual aqui no Brasil, não, meu querido. Não é igual aqui no Brasil. Uma coisa é certa, meu querido herói. A Nielsen, por exemplo, que é uma empresa que faz acesso de dados, que é uma empresa que faz análise de dados, ela tem acesso às outras empresas de streaming, por exemplo. A gente divulgou aqui recentemente as 15 maiores séries, as 15 séries mais assistidas, as 15 séries originais mais assistidas, as 15 séries mundialmente mais assistidas. E a Nielsen precisa de relatórios e dados verdadeiros. Porque se a Nielsen divulga um dado que é falso, o bicho pega, entendeu? O bicho pega. E esse nome fraude, que a gente acabou de citar aqui, que os acionistas possivelmente estarão aí tentando provar que teve fraude na Disney, isso é sério demais. Isso é complicado demais. Mas é bom para que você, meu querido herói, e nós aqui tenhamos daqui pra frente alguns números reais, entendeu? Isso aqui é ótimo, cara, acontecer. É ótimo, maravilha esse processo aqui. Maravilhoso! Parabéns aí aos envolvidos. No ano passado, quando Bob Chapek ainda estava na liderança da multinacional, várias séries originais do Disney Plus começaram a estrear também no Disney Channel, levantando a suspeita de que isso poderia ser uma forma de maquiar a contabilidade e fazer com que os custos parecessem menores na divisão do streaming, conforme apontado pelo Bloomberg, a denúncia afirma. Eles enganaram repetidamente os investidores sobre o sucesso da plataforma Disney Plus, ocultando os verdadeiros custos da plataforma, ocultando as despesas e a dificuldade de manter um crescimento robusto de assinantes do Disney Plus e alegando que a plataforma estava no caminho certo para obter lucratividade. Mais uma vez, vamos tocar nesse ponto aqui. O Disney Plus tem um dos melhores catálogos de todos os tempos, contando com todos os clássicos até agora, todos os clássicos da Disney, desde a Branca de Neve até atualmente agora, O Mundo Estranho, ok? E o Elvis fala relacionado até agora, porque, por enquanto ainda tem.
não foram excluídos. E isso. Nem vão, porque é algo que se eles fizerem, meu amigo, aí o bicho vai pegar mais ainda. Não foi excluído, Tony, de forma direta, mas de forma indireta estão sendo excluídos. Sim, sim, o algoritmo não ajuda. Porque a Disney já coloca anúncios, mensagens em determinados clássicos, falando que esses clássicos não são mais clássicos. É. Que esses clássicos não representam mais a empresa. O pensamento da Como da é Disney. Que pode você estar renegando tudo que a Disney já fez no sentido de animação? Além disso, a Disney tem Marvel, as maiores bilheterias nos últimos 20 anos. E ainda tem Star Wars. E o Avatar agora. Então a Disney, cara, não deveria estar com esse problema. Mas o que que acontece? Você não tem mais produtos interessantes, produtos que fazem as pessoas se manterem no catálogo. Eles assistem o que era pra assistir e depois vão embora. Porque não tem nada novo. As séries da Marvel, as séries do Star Wars, todas essas outras séries terríveis não faz com que a pessoa se mantenha. Não, já assisti o que eu tinha que assistir, eu vou sair fora porque não tem mais nada novo. E aí, possivelmente, para os investidores, eles estão fazendo o quê? Possivelmente, eu não estou afirmando aqui, é o que a matéria está dizendo, é o que os acionistas estão alegando. Eles maquiam a audiência. E aí eles dizem, o Loki está aí, lá em cima na audiência. Nós trouxemos muitas assinaturas através de WandaVision. Trouxemos muitas assinaturas através de Miss Marvel. Obi-Wan Kenobi. She-Hulk. A audiência de She-Hulk tá lá em cima. Por isso, meu amigo, que eu desconfio, sabe? Eu desconfio sempre, cara. A gente sempre desconfia aqui, né, Elvis? Que? She-Hulk? É a série mais vista do Disney Plus? É verdade que a nota de Miss Marvel é desse tamanho? A galera tá gostando mesmo? Acionistas sendo enganados. Quem dirá nós? Exatamente. Quem dirá nós? Na ação, aberta em 12 de maio no Tribunal Distrital dos Estados Unidos, em Los Angeles, tanto a Disney quanto seu ex-CEO são citados como réus, além de outros executivos, incluindo a diretora financeira da Walt Disney Company, Christine McCarthy, e Karen Daniel, braço direito de Chapin. O processo cita ainda que os executivos, abre aspas, estrearam o conteúdo criado para o Disney Plus, inicialmente em uma plataforma herdada, a fim de transferir os custos de marketing e produção para essa plataforma. Fecha aspas. Pois é, cara, então assim, tem um problema técnico aí no meio também, um problema que não foi dito para os acionistas. Cara, essa plataforma já era uma plataforma X, blá, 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 blá. Dentro aí do que eu entendi, é como se os custos de marketing foram cobrados, mas não precisaria ser cobrado. É, porque a plataforma já existia, já tinha ali uma patente, já estavam pagos alguns valores, eles só transferiram o conteúdo para essa plataforma existente. Aí, quando chega pro cara, diz assim, precisamos pagar também o custo da plataforma que criamos. Pode Mas ser. Não criaram nada. Pode ser, não criaram nada. Pegaram, por exemplo, o canal Heróis e Mais aqui, apagou o canal Heróis e Mais. Aí vem outro cara com outro conteúdo, com 119 mil inscritos. Obrigado a todos os 119 mil inscritos hoje no canal. Muito obrigado. Se você não é inscrito, se inscreve agora. E aí, Elvis Ventura, o cara chega aqui e diz assim, pô, eu preciso pagar para tráfego, porque não tem nenhum inscrito no canal, entendeu? Eu preciso. É mais ou menos isso aí, Tony. É mais ou menos isso. É o que a gente entendeu. Pode ser que seja outra coisa. A gente não tem acesso a realmente esse processo. Mas quando sair mais notícias, traremos aqui para vocês. Vamos falar um pouquinho aqui mais sobre a denúncia do que a matéria diz aqui. Mas antes, queremos lembrar para você do professor Jonas Bressan, o curso B-Way. O curso B-Way é sensacional. O professor Jonas Bressan está aí há mais de 20 anos no mercado, ensinando as pessoas a falar inglês de verdade, de uma forma tranquila, agradável, saudável e, claro, com aquele jeitinho que professor bom tem, sabe? Aqui no comentário fixado, você clicando, vai para a plataforma. Ao assinar, você tem R$100 de desconto pelo nosso link. Pelo nosso link. Vai lá, meu querido herói, porque também tem um WhatsApp, onde o professor, ele consegue tirar suas dúvidas em tempo real. Você pergunta lá, eu estou lá no WhatsApp e eu vejo ele respondendo às pessoas, cara. O professor está ali próximo de você. Habilidades como inglês são imprescindíveis hoje em dia. Seu trabalho vai melhorar, você vai ter acesso a
outros trabalhos que pagam mais por conta da necessidade desta habilidade. Falar inglês. Um pouco mais de 5% das pessoas aqui no Brasil falam inglês. Você, meu querido herói, não pode ficar de fora. Comentário fixado, curso B-Way do professor Jonas Bressan. Vai lá, vai lá. A denúncia estima que a ação coletiva consistiria em centenas ou mesmo milhares de membros e afirma que a reorganização iniciada por Chapek representou um afastamento dramático da estrutura histórica de relatórios da Disney, fecha aspas, e causou polêmica dentro da empresa porque redirecionou o poder e o controle dos executivos de conteúdo criativo para, abre aspas, tenente, fecha aspas, de Chapek, Kareem e Daniel. Pois é, meu querido herói, minha querida heroína. A confusão só aumenta, só piora para a Disney. Pois é, Bob Iger tá lá hoje, mas isso não quer dizer que o cargo dele esteja seguro, que tudo na Disney está bem porque o outro CEO foi demitido. Não, meus queridos heróis, ainda tem muito caroço nesse angu e estão lá dentro todos os caroços ainda. Vamos ver o que vai se desenrolar neste processo. Será que a Disney ganha? Será que a Disney perde? Sabemos. Não sabemos. Queremos saber a sua opinião. Não esquece de curtir, compartilhar esse vídeo e comentar. E muito obrigado a todos os membros do canal. E a você que faz parte desses mais de 119 mil inscritos. Muito obrigado. Não esquece de ir no nosso canal de corte e também no nosso canal de games. Estamos também na roxinha, isso, lá na Twitch. E se você gosta dessa plataforma, vai lá também e segue a gente por lá. Faz um sub pra gente lá. Ajuda o canal, tá bom? Obrigado a todos que estão fazendo Pix. Você é muito especial, porque isso ajuda demais, qualquer valor. Obrigado a todos os membros, novos e antigos. E um abraço do Tony. E um abraço do Elvis. A gente se encontra no próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.